Gosta de ter conosco na nossa sala de estar, Ulisses? Sala está subindo, prof. Sabasófago, é? Sim. Eu não vi refino. Né? Quero ganhar, estou na volta de trabalho conosco. Ou não por isso? Não sei o que me esteu. Nunca me esteu? Não sei o que me esteu. Não, sempre não me esteu. E não tenho alguma cozinha para andar, mas... Com certeza. Nosso turno tem para dar, com certeza. Mas como fica bonito, está agradável. Ulisses, normalmente tu aqui no trazes turnos artistas, nesse momento, nessa sala agradável, aconchegante e convidativo, não te fala um bocadinho de essa carreira musical, não sabe, mas eu estive, eu só te sei, aos poucos, já não te fala para palcos, porque não estava tudo fechado. Como é que tu é esse processo ali? É o seguinte, pronto, é um processo novo, porque essa epidemia vem dando uma lição de vida, porque ninguém nunca está preparado. A maioria de pessoas que está, principalmente artistas, né? Nunca estava preparado e apanhando tudo surpresa e, claro, passa um pouquinho de dificuldades. E, principalmente na sala, que lá não teve praticamente de turismo, que tem turista, que tem trabalho. Então, e que tinha como adaptar até na outra coisa, porque, quer dizer, é crise no geral. Então, sal em si, tudo te depende de turismo. É, para a loja, para fazer uma compra, se você trabalha, você tem maneira. Que loja também tem dificuldade porque que tem dinheiro. Para... Então, foi uma situação mesmo complicada. E agora, nesse momento, está com um sinal positivo. O sal já está bem avançado a nível de vacina, de vacinação. Alguns artistas já começam a trabalhar devagar, com cachê mais baixo, mas... Está com um sinal bastante positivo para esse retorno. E as gente começa a tatuar? Sim, artista já começa a tatuar na sala. E ainda assim, não fase. Nessa primeira fase. Pouco a pouco. Devagar, tabata. Até porque as pessoas também têm saudade de aquelas atividades, de música, de sair para lugar, xinta. Depois, sabe? E. Depois, aquele espaço. Contrata artista, depois trabalha a 50%, com tudo que as regras, coisa, é coisa que não nunca está preparado. É, então é trazer aqui o constrangimento. Para a classe. Exatamente, Simão Butafla, ali de constrangimento, tudo isso, mas é importante esse retoma, no Bata cumpre, Simão Butafla, população bata vacina, que é para nos, porque ainda melhor remédio para essa doença é vacinação. É sim, porque. Você me criado que eu publicidade negativa sobre vacina, que eu especulação. Pessoas estão fazendo vídeo, cada um está coisa, mostra só que é parte negativa. Mas, no entanto, vacina da prova, porque na América tem 5 mil alguém por dia. Sim. Inglaterra, 4 mil. Itália, 12 mil, 13 mil e tal por dia. E assim, né? Mesmo na Cabo Verde, tem morrido mais pouco, mas. E não é mais depois que vem a vacina, mas... Situação bate calma. Porque, imagina, marca 5 mil alguém. Num dia. Cabo Verde, se morre 50 alguém num dia, não está para a cabeça. Na Cabo Verde, se morre 50 dias, vemos no ter aqui uma negligência, mas se morre 50 alguém num dia, Deus defende, não está para a cabeça. Porque Cabo Verde não é barulho de boca, mas coberto. Portanto, por isso, eu te aconselho que no futuro não vá tomar vacina. Eu tomo a dose, dentro de minha cartão. Se bem a terceira dose, nunca tem problema. Eu tomo vacina, eu corpo está cheio de vacina. Eu vou para Dakar, eu vou para Guiné, contra o paludismo, contra a febre amarela. Depois, tem aqueles outros que não tomam desde criança. Tinha pessoas que. Tinha crianças que apanham febre, sentiam febre. Mas eu não tomava, eu nunca senti nada. Cada dia tem essa construção, mas então tem pessoas que... O organismo reage. Sim, reage diferente. E falando de música, já agora com esse retoma, como é que você está prepara? Como é que você está prepara para volta? Algo novo? Você trabalha em algo novo? A mim, pessoalmente, durante esse tempo que não tive parado, me bata preparar novos repertórios, bata perguntas, tenta melhorar. Melhor para quando coisas bem abrem, que é para um poder prestar melhor serviço com novo repertório, porque você vê
você tem pouco tempo para preparar o repertório, então ele te torna vicioso. De certa forma, foi uma oportunidade para refletir, para refletir, porque a mim está pensando, exemplo, a epidemia é bem. Pensinano. E não tem que ter uma reflexão sobre tudo. Eu tive tempo, nunca tive tempo na minha vida de ouvir outras coisas. Não tive tempo de ouvir outras coisas que está passando na boa roda, mas você está tudo focado na música. Então, tive outras oportunidades que olham pronto, mas se calhar num ponto, foi bom. Num ponto, foi bom. Uhum. Bom que essa paragem, que eu falaria epidemia. Paragem porque, pessoalmente, não tive outras coisas que positivo. Nunca para. Continua a ter ensaio, a treinar, a preparar com a missão. Não tive mais tempo para ir para o mar, da fazer natação que gosto do mar, não tive mais tempo para caminhar, não tive tempo de... E falando desse novo repertório, você está preparando novo... Bom, minha ansia está atuar, tenho um contrato com o hotel, então, está 19 anos, com o hotel o Jurágua, então eu tenho um contrato. Se for nesse novo repertório, o que é que muda de... Você continua tudo naquele ritmo tradicional cabo-verdiano? Para mim, assim, na sala não tem um mercado. Tem que patrocinar, tem hotéis que põe a maioria música internacional, mesmo cantado para artistas cabo-verdianos. Me ainda preparo mais tradicional. Me se calhar a minha geração é uma geração de mais tradição. E turistas também sentem no Hotel Jurágua, que é um hotel cabo-verdiano. E turista também de tudo que as outras hotéis. Esta vai para o restaurante Hotel Jurágua, para o modo, me escreva ouvir música ao verde. Então, o dono do hotel é um cabo-verdiano, que é para Tony Lobo, primo de Ilha do Lobo. Que tinha como para. É um homem que é doido na semana. Ele não, ele nasceu no hotel porque estou num outro ritmo. É para me respeitar, estou a ouvir tudo, mas nasceu hotel tem que pôr de morna, colher, bater aqueles ritmos, músicas de ambiente. Então, turistas também, para gente mostrar na Cabo Verde. Então, de maneira que mim, pessoalmente, ainda preparo mais música do senhor. A hora que se perguntam, você falou, como você toca? Eu falei, funaná. Falei um pouquinho funaná. Outra coisa, você pediu que eu para tocar e saudade. Saudade é hino. É um hino. É uma hora que, a hora que você chega, vou cantar aquela saudade, tem gente mostrando na Cabo Verde. É uma hora mentira, no Portugal não ouvi aquele guitarra de fado, não tem gente mostrando no Portugal. E isso mentira, no Senegal não ouvi aquele arco-rá, aquele instrumento, quando falo, mãe, não tem gente mostrando na coisa. Não tem gente alegre. Agora, e turistas também, esta pergunta, se sabe, também jornalistas que passam, que sabe sobre a cultura, para falar um bocadinho de cultura. Então, e minha parte, acho que não está preparado. Retoma e coisas já começam também. Então, só então, deixa um conselho que pessoal, para não aprender essa aprendizagem, para não olhar coisas de outra forma, para não voltar a cometer mesmo erros, que pessoal vá fazer seguro de vida, porque muito que está assegurado, você. É bom, você, ninguém quer se esperar. Quer se assegurado, você que tem um seguro, você tem um número para identificar, você que contribuinte do Estado, o Estado que aconteceu. Estado que aconteceu. Minha assumi música, não sei de televisão, já tenho 19 anos, não sei, sempre foi 20 anos, não tinha seguro, tudo em dia, tinha tudo documentação em dia, não paga imposto, não paga um bocado de imposto. Me identificaram, o único que me veio, mim tem uma identificação. Porque eu falei, não, ele é pedreiro, ele, não, não, ele é pedreiro, ele é pescador, não. Ele é engenheiro, não, é que é engenheiro. Ele é músico. Para morrer, então, identificação. Isso. Mais ou menos isso. Exatamente. E dicas lhe importantes de Ulisses, sobretudo para profissionais, para bata saber que no debi atua e que no debi está, sobretudo a fralir de questões de segurança social. É fundamental. Mas Ulisses, já não chega nosso tempo de primeira parte do programa e no Tafichel é com música. Gosta que tema com o Sabadano? Que música? Sabadano toca manchê. É um ritmo manchê. Então, pessoal, Ulisses no Tapuri convidou para dirigir para o palco, a sua equipa, então nos dá um manchela.
Música.